Da técnica do Operário. A vitória do Operário chega aí a 4 pontos na Taça Paraná. Foi uma vitória, só tinha que ser, não precisa diferente, porque o Madeirito foi lá e ganhou esse mesmo time de 1-0. Então nós jogamos bem melhor. Não era esse mesmo time que o Madeirito jogou lá. Se fosse esse time aí, o Madeirito teria perdido lá. Então esse time vai decidir quem vai ser o primeiro lugar da chave. Porque nós aqui vamos ganhar do Madeirite, mas isso não tem a menor sombra de dúvida, que nós ganhamos. Eu sempre falei para você, eu nunca me engano quando falo, vamos ganhar aqui do Madeirite, salvo alguma desgraça extra campo, mas não vai acontecer. E vamos lá contra o Luzena no último jogo, para buscar o primeiro lugar da chave, que é muito importante na classificação. Porque se nós passamos para outra chave, que nós perca fora e ganha em casa, e empate na prorrogação, nós estamos classificados. Então isso ajuda bastante, conta a campanha da primeira fase, e vai contar até o fim. Léo Volda, um bom público prestigiou o Operário hoje. Temos que dar os parabéns para a nossa torcida. Você ouve vitorioso hoje, grande vitorioso para a nossa torcida. Deu um show, deu um espetáculo, há muito tempo não se via em Laranjeiras. 10 anos que o futebol estava abandonado aqui, não tinha nada, esse estádio estava abandonado. Hoje o estádio bonito, pronto para disputar o profissional. Tirinho, presidente do Operário. Operário estreia em casa, né, na Taça Paraná. Um bom público em campo. Como que você vê a partida desse domingo à tarde, Tino? Ah, para nós foi uma partida muito bonita. O mais interessante é que o povo confiou na equipe e veio prestigiar. E com certeza o próximo jogo, mais público ainda. O nosso time jogou muito bem. O time da Lusiânia foi uma grata surpresa, né, com os reforços. Foi um jogo de alto nível, um jogo que teve 5 gols e que deixou a torcida muito satisfeita com isso. Então nós esperamos agora, no próximo dia 22, contra o Madeirito, repetir essa boa atuação de hoje e ficar em primeiro lugar da chave. Já fica o convite para o pessoal de Laranjeiras no dia 22, aqui prestigiar o Operário novamente. Né? Exatamente, o pessoal que assiste o blog do Olho Aberto, o pessoal que veio hoje, que convida mais um amigo. E no dia 22 vamos mais uma vez tomar as instalações do União Operário aqui do 1º de maio e fazer o resultado em casa para a gente já ir classificado e jogar com esse bom time do Lusiânia lá em Lusiânia.